povo do mato. Enquanto eu tomo um cafezinho aqui. Feito na cafeteira italiana. Essa é a DB55. Eu tenho umas considerações a fazer e vou conversar um pouco. Ah, tá uma delícia. Vou por aqui. Povo, pessoal que acompanha meu canal aí sabe muito bem que eu gosto de estimular bastante os canais pequenos. Eu sou um canal pequeno ainda, apesar de muita gente acha que é um canal grande, não é. Eu ainda uso até hoje o Movie Maker para editar os meus vídeos. É um canal simples, é um canal aí humilde. E eu gosto muito de assistir vídeos do pessoal que está começando. Porque um erro muito grande aí desse pessoal que tem canal grande, que tem aí 30, 50, 100 mil inscritos, canais grandes mesmo, canais que têm patrocinadores. Um grande erro aí é achar, esse pessoal achar que só eles vão para o mato, só eles praticam essa vida na natureza. Isso é um erro muito grande. Eu comecei o meu canal aí sem propósito algum, só de não ter fama, de não ter inscritos, só de uma forma de repassar o pouco que eu sei, repassar essa vivência que a gente tem de mato. Graças a Deus aí eu vou pro mato desde moleque, eu tô com 37 anos, então a carga que a gente, conforme os anos vão chegando, a gente tem uma carga maior pelos erros. Hoje a gente tem a internet aí que é muito bom, faz a gente aprender as coisas mais rápido, diferente de como era antigamente, quando a gente vinha para o mato, que você aprendia ou que teu pai ensinava, um tio, um avô, teu irmão. Eu aprendi com meus irmãos, com alguns mestres aí, chefe de desbravadores, pessoal acostumado a trabalhar com criança, líderes natos. Então eu tive essa oportunidade grande e o resto a gente foi aprendendo aí na prática, com erros, com acertos. Então, sobre os canais pequenos, eu gosto muito aí de assistir os vídeos, porque ninguém é tão ignorante a ponto que não possa ensinar alguma coisa. Eu sempre carrego isso comigo, então os vídeos pequenos você sempre aprende alguma coisa, sem falar nas amizades que isso acaba trazendo, né? O YouTube proporcionou isso muito, eu tenho muitos amigos aí que foram feitos através do canal no YouTube. E inclusive a gente já se encontrou com essas pessoas, acampamos juntos, isso é muito gostoso. E isso é uma coisa que não tem preço. Então eu vou citar alguns canais pequenos que eu acompanho. A maioria dos que eu vou citar tem vídeos no canal. Alguns não tem, mas me acompanham, trocam ideias comigo, perguntam coisas ou simplesmente me ensinam. Que foi o caso aí dessa mata que eu estou no santuário aqui do... Santuário do Cedro, que inclusive é essa árvore que está atrás de mim, que eu perguntei pro pessoal que se alguém conhecia. Apareceram alguns aí, alguns, não sei se são biólogos ou não, mas apareceu algum pessoal aí me ajudando com a identificação dessa espécie. A Letícia foi uma aí que me chamou aí e falou: Léo, ô D'Ambrosio, essa árvore é tal, vou mostrar para vocês aí em outro vídeo. E outras pessoas falaram: ó, D'Ambrosio, provavelmente essa árvore é tal espécie, dá uma olhada aí, mas o jeito que você mostrou as folhas, a árvore, o tronco, ficou fácil aí para identificar. Agradeço a esse pessoal aí que acompanha o meu canal. E vou falar alguns nomes, são muitos nomes, eu não vou deixar essa lista na descrição desse meu vídeo, todos os nomes, porque são muitos, então... Eu vou deixar depois as imagens dessas folhas de rascunho que eu trouxe com os nomes dos canais para vocês procurarem. Eu estou falando de canais pequenos aqui, são canais todos os que eu vou citar com menos de 1000 inscritos. Tem vários outros amigos aí, posso dizer, citar outra centena aí que está aí acima de 1000 inscritos e que também considero canal pequeno assim como o meu. Então vamos lá, vou falar vários nomes aí, depois eu posto uma foto, alguma coisa das imagens aqui. Vamos lá. Veterano de Selva, Pena da Gralha Bushcraft, é o nosso amigo português que acompanha o canal, também gosto do canal dele.
Facão Amolado é o Bushcraft Maranhão, do Mato Sem Trilha, Rodrigo Freitas, Jamie Bezardetto, Isaac Newton, faz tempo que eu não vejo vídeo novo aí do Isaac, a gente tá com saudade de ti, irmão. Alex Montanhista, Bushcraft São Paulo, Amazon Bushcraft, Primatas Urbano Bushcraft, é o nosso amigo Cristiano Sanfelice, Guerreiro Amazônia, da nosso amigo Marcão, Júlio Rocha, Ceará Santos, Jean Poiper, Leão do Mato, Carcará Mateiro, Wagner Souza, João Carmo, é outro irmão portuga aí que acompanha os vídeos, gosto também do canal dele. No Mato Sem Cachorro, esse é um canal que já existia, com o nome de Marcelo Santiago, nosso irmão gaúcho aí, voltou ativo aí depois de um tempo parado, e voltou com a corda toda aí com os vídeos muito bons. Nosso irmão aí, Luciano Travassos, Lúcio Travassos, Ivan Sartre, Edu Jean, Tex, é a nossa amiga aí, Priscila, é a Tex 322011, Bismarck Jardineiro, que também está com um canal novo aí, Marcos Nascimento, Flávio, agora o sobrenome desse alemão é para acabar, galera. Eu vou postar depois aí, Flávio, aí você tenta e faz um vídeo aí falando do teu sobrenome. É Neuschwender, uma coisa assim. Márcio Floripa, M. Vini Grey Wolf, nosso irmão Jos Bushcraft, instrutor Santana, que é um grande cara fantástico. O Santana aí, esse canal dele tá pequeno, mas ele, o Santana é o cara que tinha o canal lá Suicidas do Asfalto. É um cara que eu acompanho aí desde 2000, lá vai Pedrada, um dos canais mais antigos que tem. E o cara é de uma humildade aí tremenda, e o ensinamento dele é top. O canal aí Natural e Radical, do irmão Mantovani. Eagle Bushcraft, Eagle Sobrevivencialista Mark. Felipe Luiz Dickman. Lobo da Mata. Norte Fica Outdoor. Pampa Bushcraft Rio Grande do Sul, é o canal aí do irmão Abraão Luciano. Marcelo Lemos, Robson Marcelino, que é o grande irmão aí, Binho Grilo, Helder Macedo, Bushcraft Araucária, do irmão Paulinho aí, Victor Sá, Camping, Cozinha e Pescaria, Rubens Binho, Arim Júnior, Sobrevivencialismo Piraquara, Sevirando, que é o canal aí do Alício, Pantera do Mato, Edinaldo Feliciano, Aventura de Sobrevivência no Rio Grande do Sul, é o canal do Thiago Saideles, Alexandre Krasuski, ACN Bushcraft, o canal do Neto, Vale Verde BKSS Bull Horses, Luciano Roberto, Ambiente Florestal 2015, Clã do Mato, Gabriel Gouveia, Tchê Bagual, Cliceu Oliveira, Marcos F. Messias, Luciano Cigano, Letícia Domingues, Clemir Viana, Augusto Cunha Bushcraft, Preto Outside, que é o canal aí novo do David Lima, canal do Leão Baio, Davi 2009 Lexus, Animal do Mato, que é outro português aí, nosso amigo, JP Bushcraft, Luiz Geyer, nosso irmão Nene, Mel Machado, Josias Silva, Homem Mato, Eduardo Manzano, Wendel Ricardo, Ricardo Reinhold, o Tiano Bushcraft, que é o Nene, Grupo Lobo Guará, Bugigangas e Bushcraft, Mateiros Carijós, Paulo P78, Camping Bushcraft, Magnum, Marcelo W, Bushcraft Guará, Mato Grosso do Sul, Bushcraft Mandacaru, Pisinoto Mateiro, Tony Augusto, Menina do Rio Paraná, nossa irmã do Mato aí, Giovana, Bela Montanha, Camping BR, que é do Bruno, Alberto Escher, Ronaldo Oliveira Vieira, nosso irmão Ronaldão, que a gente já acampou junto, Marcelo Macedo, Marcos Silva, Potiguara Mateiro, Esdras Severino, nosso irmão Severino aí, um grande cara, um mateiro de ponta, Blackden Aguiar, Yuri Caon, Fabrício Bianchini, o Nene do Gaúcho Cansado, Missão Carcará, Michael Souza, que é o Velho Mirs, Toca do Coruja e De André 214. Para o vídeo não ficar muito longo,
um grande abraço a todos esses irmãos que eu acompanho o canal e que também me acompanham. Agradeço, pessoal, essa audiência desse pessoal aí. E a todos nós, mateiros de verdade, não de acampamento, guri de carpete, igual o povo do sul aí fala, do Rio Grande do Sul. Um brinde a nós, mateiros, que viemos para o mato, que a gente faz acontecer, não fica de lero-lero atrás de mesinha de computador não, galera. Um abraço a todos. Um brinde. Valeu!